comes the, here comes the, here comes the. Y'all don't really want it like that. Yeah. Here comes the, no. Here comes the. Only will the beauty see. Here comes the boom. Agora que nós vamos começar com que coisa é parte mais sério, diria é a noite. Já, essa aí está aí para a dona mesmo. Na altura não tem a noite, mas nós vamos começar com 2 mil. Agora a minha rama de Nanti, Clinton Esprit. Isso aí é a noite para a dona. E lá, o contrincante não para ter a ver. E vi di sul trabò e altro nome che mi chiamava di l'antica Manuel David Manuel buona notte David meu primeiro festival. Ok, nós vamos começar por mim com o Clinton Esprit. Clinton. Você sabe que ele acabou em todo esse momento, acabou de contar os 2 ou 3 perguntas. Bom? Bom, Dadi, a vida é Clinton Esprit, e tem 17 anos de idade. Então, aí é como se bom, me dá para ir um peleia com o título. Título de show. Então, já. Me penso de menos de 2 euros por 10 quilos. E tu vai brincar em peleia 5 rounds de 2 no dia. Alright. Se ele vai dar cliente no SP. Supondo que o campo está... Ele é Zimmerman. Luciano. Luciano Zimmerman. Já? Não vou brincar para ele mesmo ler kickbox title. Menos 72,5 kilo. Clinton, como treino também é? Bom, treino também não é bom aqui. Dizem que o governo conseguiu estar ali para te levar um ticket, mas eu sou prático, você está lá. Pelo meu opinião, está me dando treino bom. E aí, deve ter um problema com a cobertura mais com o Ron. Alright, gracias. Look. Com o chassi e o title aqui, dá para prometer title com o Debrina? Sim, também prometo title com o Debrina novo aqui, plus uma subida de classe, depois uma mais bem classe, com o Debrina 5 rounds, 2 minutos. Já, deixa eu 2 rounds na minha seca, só para tu posso, para mim, que é o meu suporte. Alright. E você algo a marcar para o Felipe Contrincante e a minha semana? Quero lhe dizer, minha coisa é bem essa ainda, me dou aqui um vídeo de gênero, nós já aceitávamos, nós já nada dizíamos, porque deriam nos meses, é tudo assim. Ok, mas está claro para ir contigo assim? Está claro, claro. All right. Dia 1 de junho, WTC, Clinton. Tinha a Clinton, tinha uma pergunta para o Meneer Esprit? A ver. Quanto é, Felipe? Mike, take it. Quanto tempo você tem em campo? Ah, eu tenho agora que eu não me tinha assim, 2 anos de treino de kickboxing. E a temporada de quanto tempo você tem em primeiro campo profissionalmente e amateur? Bom, profissional, se eu não ainda. Bom. Olha, vou brigar um box para ter, esse é do meu promê, esse é uma perda. Esse é uma briga, 3 kickbox para ter, esse aqui é do meu quadro. Vou ganhar um para decision, um para technical knockout, então um para knockout. E que vem, essa aqui vou te sentir claro completamente. Ah, claro, está para tu pelear. Se eu me dá claro, para tu pelear. A mim também as últimas perguntas, porque ele não sabe demasiado de perguntas, por nada que era contrário. Mas, então, agora não só vai na
in the end of Rick Manuel, the qual está a main fight de Anochie contra Carlos Salazar de Venezuela. Rick Manuel, exato, não sei mais a palavra, pero ninguém era um trabalho como o outro. Ali, em divisão, não está de público, pelo que eu espero, não está de público. Agora, eu tenho que ser, eu estou bem mandando de Wi-Fi, então, eu tenho que ter um menino, here comes the moon. All right. Manuel, de quando peleia essa temporada? Olha, hoje aqui, essa aqui, eu também tenho três peleas. Eu vou pegar 2018. Eu vou esmagar a grama. É. Uma é passando, como não é peleia. É, não aqui na hora, como é peleia hoje aqui na hora. Isso deu aqui. Alright. Salazar, um menino de Venezuela. Quer quem tem bem bande boa temos também quem tem quem tem bem bande boa tem três sabores quem pero já não tem da briga tem algum palavra de minha salsa ou como te pensa de isso de show é a mim tá como street com o papel com o eu não vou penar tá vai dinheiro ringo não está dinheiro ringo está papel tudo mas o street ringo está tá vivo mas aí outra coisa não tá papel nada de novo. Aí, mas é bom mesmo. A minha não é muito da hobby éxito. Tem partido de um dia. É a noite mesmo de um hobby de guarda, só a matar o lastro partido. E me decora controlar ele a final. Bom, vai ser daqui. Daqui, público presente normal. Entrada pelo 5:40 com 75 de Parenside. Onde eu li WDC, só era o Santei, o Samir, o campeão da Nicosta Obrega, contra a Nadia Fogo, de Pelena, contra o Vistionam, Aruba, Saint Martin, Holanda, que me só era o Santei, o Samato Pelena. E o evento está entre 100 e 200 de sol, normalmente, com nós, que mais me abertamos, e nós, que eu como special guest appearance, e nos sponsoram de aí Polar, Shark e... Que era só o Sport e Trishas de Ferro? Que era só o Sport e Trishas de Ferro? Mas here comes the... Here comes the... Here comes the... Y'all don't really want it like... Yeah. Here comes the...